Iveco dele chegou fazendo esse barulho no motor. E esse barulho é do balancinho quebrado por falta de manutenção do kit de corrente. Esse veículo está com 370 mil km rodado. E vocês sabem que o certo é trocar com 250 mil. Rodou a mais, deu folga na corrente, atropelou válvula e agora, infelizmente, vai ter que desmontar o motor. Além disso, tem outros defeitos. Chicote do motor está comprometido, a hélice está fazendo barulho, saia do radiador quebrada, mangueira de combustível está adaptada. Cliente, tem bastante problema aqui, viu? Mas aqui o cliente pode ficar tranquilo, porque tá no lugar certo, na MDD, aonde resolvemos qualquer problema da Iveco dele.